Salve galera do Pod Esporte, tudo bem? Mais uma vez a gente aqui com apoio da Cafeinarme nos estudos da Ola Podcast. Cafeinarme, para quem não conhece, é um blend de café de 11, me ajuda, Zeba, 11 aditivos, 11, vai, outro sinônimo aí, Zeba. Ingredientes que te ajudam a manter o foco, a treinar, a ter um pouco mais de disposição no seu dia a dia e principalmente para quem treina, eu posso falar isso é com, top, isso que eu posso com garantir. Propriedade, exatamente. Mais uma vez aqui com o meu parceiro Zeba, de host, e hoje recebendo nada mais nada menos que Giovana Pinheiro, representante da Olimpíada Todo Dia, jornalista. Seja muito bem-vinda, Giovana. Obrigada pelo convite, por estar aqui com vocês. É uma honra poder falar do Olimpíada Todo Dia, contar um pouquinho do nosso trabalho para vocês, e obrigada por lembrar da gente. Imagina, não tem como não lembrar do Olimpíada Todo Dia. Quem gosta de Olimpíada, de uma maneira geral, no Brasil... De esporte, né? De esporte, Olimpíada Todo Dia é uma referência, mas vamos falar também de você, tá? Não fica só fugindo, não, que a gente vai trocar ideia. Giovana, que hoje tomou a segunda dose da vacina, prontíssima para Tóquio? Prontíssima. Olha, protocolos, tomando todos os cuidados possíveis. A gente até estava conversando, né? É o nosso primeiro ciclo de Olimpíada Todo Dia. Vai ser a nossa primeira Olimpíada como Olimpíada Todo Dia. Que temos o nome e temos aí 5 anos de estrada, digamos assim, né? E é completamente diferente do que a gente imaginou, né? Vamos combinar que 2020 a gente estava ali pronto para fazer a mala e tudo mais, e março tudo fechou. Enfim, mas acho que também nesse tempo todo a gente foi mostrando o nosso trabalho, enfim, passamos por tudo isso e estamos aí começando a fazer mala, já tomando... Nossa, você imagina a ansiedade, né? Todos os protocolos, eu vou te contar, não é pouco Excel que a gente tá fazendo, não. Eu que não vou, tô desesperado de ansiedade, imagina quem tá arrumando mala já pensando, tá aí na cara do gol. Tá, não, a gente viaja dia 4 de julho. Vocês vão antes, né? A gente vai antes. Direto pro Japão? Direto pro Japão, direto pra Tóquio. O que aconteceu, né? No primeiro momento, como a gente não sabia como seriam os protocolos, não sabia a questão de vacina, a gente falou, vamos antecipar, porque se eles exigirem quarentena, a gente também já faz 14 dias tranquilamente. A gente acabou antecipando a viagem para pegar o pré também, dos atletas chegando e tudo mais. Então, só que são 2 meses, né? Porque a gente não volta, a gente fica para a Paralimpíada. Nossa, é verdade. 2 meses, é verdade, tem a Paralimpíada depois. Bem lembrado. Paralimpíada, porque para a gente é igual. A gente trata da mesma forma, esporte alto rendimento, a mesma cobertura que vai ser olímpica vai ser Paralímpica. A gente acompanha lá. Isso eu vou entrar no assunto um pouco mais para frente do nosso papo, porque é realmente incrível. Quem não segue já vai seguindo aí a Olimpíada Todo Dia, OTD, né? OTD. Underline oficial nas redes sociais. Enfim, é um canal. Você é fundador, você tá junto desde o comecinho? Desde o comecinho, eu sou a primeira pessoa. Na verdade, o Gavini criou a Olimpíada Todo Dia. Depois que ele voltou da Rio 2016, que ele viu como, Fernando Gavini, né, meu sócio, ele viu como os atletas gostaram e como a torcida comprou e tal. E agora, como continuar acompanhando todos os dias, como mostrar. E a ideia era que fosse um blog. Eu queria colocar ali 1, 2 textos por dia. E aí, em janeiro, eu me uni a ele, né? Falei, olha, eu tô me formando, tô querendo me desenvolver nessa área e tudo mais. A gente tinha um segundo trabalho, né? Então, no começo, sempre foi paralelo. E aí, as coisas foram crescendo. Virou empresa, virou portal. Começou empreendendo, com uma ideia, com uma paixão. Plataforma de conteúdo. É, a gente imaginava, a gente queria estar em Tóquio. Era um objetivo nosso, mas a gente achava, tipo, vamos começar a juntar dinheiro pra... E não, e o negócio ficou sério, virou negócio mesmo, contrato social, papelada e o jornalismo como também empreendedorismo, né? Então hoje, legal. A gente, no começo a gente tinha um trabalho que pagava nossas contas e hoje a gente paga nossas contas com a Olimpíada Todo Dia, que né? Legal, então, muito legal. Transformando aí em negócio realmente, entendendo como as marcas, como potencializar a marca, como usar das marcas também no Olimpíada Todo Dia, então a gente faz branded content, então a Nissan foi a nossa primeira parceira lá no começo. Eu lembro disso. A Ginomoto, e tamo aí no mercado. Meu, demais. E o Nori teve até aqui, no, batendo papo com a gente, e falou que o pessoal do Olimpíada Todo Dia me ajuda na produção de conteúdo. Eu falei, opa, calma aí que eu vou querer saber disso daí. E foi até aí que me deu o estalo. Falei, putz, Giovana, vou falar com ela e tudo. Como é que funciona esse negócio? Vocês ainda ajudam alguns atletas na produção de conteúdo? Sim, e o Nori é engraçado. O Nori foi um dos primeiros entrevistados do Olimpíada Todo Dia.
E ele comprou muito a ideia, ele gostou muito, enfim, a gente acabou se aproximando e ele tinha vontade de fazer um canal no YouTube. Aí eu falei pra ele, falei, cara, você tem tudo a ver com o YouTube. Né? Por que, que você não faz? E tal, ai, não sei, tenho vergonha. Eu falei, não, vamos fazer, vamos fazer. E enfim, aí a gente produz o canal dele no YouTube. Ah, vocês produzem. Faz toda a edição, a gente ajuda ali nos temas, até ideia, o que é legal e tudo mais, enfim. E aí também surgiu nesse meio do caminho o OTD Digital, que é um braço do Olimpíada Todo Dia, porque a gente começou a se questionar nesse sentido, né? Não são todos os atletas que têm condições de pagar um assessor de imprensa, que têm condições de ter alguém ali, e de repente ser um braço também educacional, porque a gente pode, enfim... E é muito legal. Ajudar e estar tá junto. Vocês ali, né? Eu acompanho também. Eu acompanho também o OTD Digital e vocês dão vários insights ali muito legais sobre, né? Principalmente hoje, cara, não tem jeito. As marcas, principalmente, elas vão atrás de micro-influenciadores, de pequenos influenciadores, dos influencers, enfim. E às vezes você, sem querer, às vezes faz um golaço, né? De acertar ali, tem uma simbiose com uma marca que, meu, o negócio explode e vai. E vira um golaço mesmo. E se entender como um produto também, né? Que eu acho que isso falta. Perfeito. Também um pouco, né? Da gente ter esse educacional que, tipo, você pode também procurar, você pode ser ativo nesse sentido e ser atraente, né? Nas redes sociais, enfim. É, ser um produto bom para as marcas, que traga retorno. E o esporte, vocês melhores do que eu, sabem o poder de transformação e o poder de educação mesmo que tem, né? E aí você fala do atleta ser um produto e aí a gente vai até num ponto bem simples, por exemplo. Então vamos supor, o atleta fecha com uma marca X, aí durante a semana ele vai lá, posta com a marca e faz, cria conteúdo e tal. Aí chega no final de semana que a gente sabe que atleta é gente também, aí o cara vai tomar uma gelada com a família no churrasco em casa. Sim. Aí ele vai, pay. Posta. Será que é o momento? Será que é legal? Então, acho que todo esse tipo aí de talvez de orientação que vocês deem, que as pessoas talvez não saibam, às vezes é na inocência mesmo, porque não se vê como produto. E quando você é um produto, você precisa se proteger como produto. Né? Você precisa se posicionar. Um atleta, beleza, a gente sabe que o mundo, os atletas, eles são gente, tem momentos sociais. E as pessoas têm interesse nisso, sim, né? Também. E exatamente. Provavelmente vai ser o que mais vai bombar. Com, né? Certeza. Você... Mas assim, produto, você precisa se proteger também. Exatamente. Então... Entender o que faz sentido, o que não faz, pro que você quer gerar pra marca e pra se enxergar realmente como produto. Então, e isso é muito importante, né? A presença digital, estar em todas as redes sociais, isso é uma coisa que eu falo que é uma preocupação minha também dentro do Olimpíada Todo Dia, né? Eu acho que a gente tem que estar aonde as pessoas estão. Se é no TikTok, não, então momento vamos no TikTok. Vamos lá. É, no Kawaii, Instagram. Kawaii tá crescendo agora. Estamos chegando no pai, então. E todos os... E todas as plataformas, né? É importante isso, porque não importa... A gente até brinca, né? Tem muita gente que acha que a gente é uma página no Instagram, apenas. E não, pô, sim. Tem o site e tudo mais. Sim. E não importa onde a gente impactar a pessoa. Se ela conhecer a gente, enfim, e passar aquilo fazer sentido pra ela, beleza. Depois ela conhece o restante, né? Claro. É muito legal. E você sabe que foi até um feedback, sem querer te atrapalhar. Não. Eu tava conversando até com o Matheus Correa, da Marcha Atlética. E aí, na live, ele falou isso pra mim. Ele falou, cara, quando eu conheci a página de vocês, eu fiquei impressionado. Porque tinham várias coisas que estavam acontecendo no esporte que eu não sabia. Não só ele. Que bom que você interrompeu, porque era onde eu ia entrar. Quantas pessoas hoje fazem Olimpíada Todo Dia? Acho que nós estamos em 10, 15. Impossível. Entre jornalistas, colaboradores, enfim, tudo. Tudo. Porque eu vou comercial. Confessar... Não, eu vou confessar um negócio pra vocês. Se você entrar agora lá, tem alguma coisa, um cara da bota paralímpica venceu o torneio... Você não fazia ideia nem que tinha essa modalidade, talvez. Em Oconhé do Norte, que fica situado ao sul do Catar. Porque, cara, impressionante a capilaridade que vocês têm, onde vocês atingem, são realmente todos os esportes. E aí era o ponto que eu queria falar da história da Paralimpíada, que realmente a gente vê ali o esporte paralímpico sendo tratado igual ao esporte olímpico. Faz muita diferença. Isso fica muito nítido, que é uma missão de vocês, né? Não, que... é missão real, assim. E porque também a gente vê muito... a gente entrou numa brecha da mídia, né? A mídia, falando como jornalista, assim, né? A mídia fala de Olimpíada mais a cada 4 anos e entre esse período, né? E também, falando agora um pouco do recorte do Paralímpico, tem muito essa questão que até conversando com os atletas paralímpicos,
que todo mundo quer bater na história de superação. Superação, superação, sim. Superação. O óbvio, na verdade, né? E, pô, todo mundo tem uma história de superação. Todo mundo, né? Todo mundo tem uma história. Então, é isso, é tratar igual. Essa é a nossa missão. A gente, enfim, fala do esporte de uma forma igual. A cobertura é a mesma. A preocupação de agenda, de cobertura é a mesma. Então, aonde a gente está... Obviamente, como vocês devem imaginar, tem modalidades que é mais fácil de mapear o que está acontecendo e tem modalidades, claro, que a gente precisa mais dos atletas. Então, eu acho que... Eu costumo falar que a Olimpíada todo dia é tipo uma família. A gente, óbvio, é um veículo de imprensa, que, enfim, às vezes a gente tem que dar notícia boa e às vezes a gente tem que dar notícia ruim. Acontece. Mas a gente tem essa relação muito próxima com os atletas. Eu acho que isso é o diferencial, porque eles avisam a gente... A gente conversa, a gente tá ali, e eu costumo falar que é tipo um casamento. Porque na alegria, na tristeza, na saúde, na lesão, porque acontece. Acontece. Com os resultados, exato. Não, e assim, os atletas acabam sendo agentes do Olimpíada todo dia, né? É porque, isso. Meu, o cara tá lá competindo. Onde é que você vai achar? Informações privilegiadas. Mas algumas total. Informações não tem onde você achar. E você acha no Olimpíada todo dia, muito porque você tem essa relação de proximidade com os atletas. Isso é muito legal. A questão de desmistificar a imprensa do atleta, né? A gente tem muito essa cultura do futebol, né? De ter medo. As pessoas têm medo. Imprensa. Isso. Não, o cara vai pegar um... E acontece, né? A gente sabe que acontece nesse mundo que a gente tá... Quer dizer, sempre aconteceu. A gente sabe que tem repórter mais, ali que vai talvez pegar ali um momento pra... E o Olimpíada todo dia sempre... Eu acho que sempre foi muito claro. Nunca quis lacrar. Nunca quis... Sempre quis informar sobre todos os esportes. E eu acho que isso é muito da empatia também, né? Entender que o outro é uma pessoa, né? A gente fala isso, né? A gente tem a notícia, que é o ganhar ou perder, que é difícil de ser processada ainda, né? Acontece das pessoas... Óbvio, ninguém gosta de perder, né? Atleta não gosta de perder, atleta não gosta de se lesionar, mas faz parte do nosso trabalho. A gente também não pode se isentar. Como jornalista independente, a gente precisa falar. Mas essa questão de empatia, né? De colocar... A gente traz isso, né? Decepciona. Pô, como? Não decepciona ninguém, né? E tem isso que eu acho que é uma questão de relação humana mesmo dentro do jornalismo. Eu acho que é trazer o lado humano pro jornalismo. E tem muito disso. Tem e muito também disso, saber diferenciar, sabe? O que é público do privado, digamos assim, né? O que é... a notícia. Então, pra gente não tem essa de lacração, de... A vida pessoal interessa até a página 2, quando é uma matéria especial, quando a pessoa tem interesse de falar, quando a pessoa quer expor aquele assunto, beleza. Se não, também tá tudo bem. Então, eu acho que é esse lado humano e de empatia mesmo. E aí, a parte ruim, né, de notícia ruim, é mais entendível. Né? Não digo que não tenha quem não reclame, porque tem. Sempre, não, claro. Mas... sempre tem. Dá pra agradar sempre todo mundo. Eu acho que também. Eu costumo falar que eu acho que isso faz parte do processo, né? Conforme você vai ganhando visibilidade, conforme você vai também fazendo um trabalho sempre vai ter alguém que vai apontar o dedo e falar: ah, podia ser diferente, ou não gostei desse título e tudo mais. E aí também cabe da nossa parte falar: olha. A gente entende, a gente compreende, mas é o nosso trabalho. E assim, essa relação que você falou da parte pessoal, de saber que tem a parte pessoal vai até a página 2 e o atleta acaba confiando também. E acaba sendo um exato. Agente que ajuda a Olimpíada todo dia a ser feita. Isso já aconteceu muito, assim, de ter história que a pessoa fala: eu quero falar com vocês primeiro, porque eu sei que, enfim, vocês vão dar o tom e vocês vão falar como é, né? Vocês vão, de fato, colocar o que eu tô falando. Não vai sair ou não vai coisa sair, tipo, vou falar maçã, vai sair abacaxi. Sim. Né? Então, isso eu... fico muito feliz. Eu acho que é um motivo, diferencial total. É motivo de orgulho muito para vocês, porque hoje a gente sabe, e você falou das lacunas, né? Muito fácil falar de Olimpíada agora, muito fácil falar de Olimpíada daqui a 3 anos, muito fácil falar de Olimpíada no Brasil, um ano, sei lá, 6 meses antes da Olimpíada no Brasil. E esse, né, esse triênio aí que fica de buraco. Buraco negro, né? Que a gente brincava. Cara, atleta esquecido, atleta. E vocês dão voz ao atleta, dão visibilidade ao atleta. Eu acho que hoje a Olimpíada todo dia alcança muita gente, né? E isso só ajuda o esporte de uma maneira geral. Eu lembro lá atrás, cara, outro dia eu tava achando, eu tenho um diogoubner13.blogspot.com.br. Nossa senhora. Eu comecei a colocar notícia de handball ali, porque, né, das coisas que naquela época nem tinha tanto acesso a jogo, internet, sim, tudo. Sim. Mas deve ter uns mais de 10 anos isso. E eu comecei a fazer resenhas sobre campeonato mundial, comecei a fazer esse tipo de coisa porque eu não achava coisa.
Conteúdo, e, né? É, conteúdo. E a Olimpíada Todo Dia é hoje uma produtora de conteúdo, além de ser um blog jornalístico, né? Não, sem dúvida. A gente se tornou uma plataforma de conteúdo, assim, que pode ser desde podcast a vídeo, a redes sociais e tudo mais. E eu acho que isso que você está trazendo é uma coisa muito importante, né? Porque a gente veio da imprensa tradicional, né? A gente passou por veículos tradicionais como jornalistas. É, eu passei pela Globo, passei pela TV Gazeta, passei pelo UOL e tudo mais. E muitas vezes não é falta de querer que essas pautas venham à tona, né? Muitas vezes é do formato, é a questão da audiência e tudo mais. E aí tem aquela reflexão que a gente traz, né? As pessoas não gostam porque elas não conhecem? Ou qual que é? Porque quando o Olimpíada Todo Dia começou, tinha muita gente que falava pra gente: vocês estão malucos fazer isso? Vocês são doidos? Pra quê? Não vai dar nada isso aí. Esporte, não olímpico, vai dar nada. Com esse nome. Não, ninguém liga pra isso no Brasil. E poxa vida, vamos lá. Eu acho que é uma questão de trabalhar a educação também. As pessoas não gostam, elas não sabem o que está acontecendo. É isso. É não. Esse o ponto. E aí, se a gente não mostrar, se a gente não trouxer essa discussão, se a gente não falar, eu uso de parâmetro, eu tenho uma priminha de 6 anos, que outro dia eu estava apresentando para elas ginásticas, porque eu sou assim, eu vou doutrinando a galera. Aí ela gosta muito dessas coisas de balé e tudo mais, e eu falei para ela: vem aqui, senta aqui do meu lado, você conhece isso? E aí ela ficou vidrada naquilo, ficou vidrada, e aí ficou assistindo. E esse daqui você gosta? E trampolim, e não sei o quê. E aí ela ficou: nossa, nossa. E aí é aquela coisa, né, também, de potencializar isso, de trazer para a galera mais nova. Porque eu acho que eles podem ser um agente de transformação. É simplesmente disseminar cultura esportiva. É isso. O Brasil, entendeu? Não é um país que tem uma cultura esportiva. E eu acho só futebol, que, né? E eu acho que o Olimpíada Todo Dia tem um pouco essa missão também. De trazer para as pessoas e falar: pô, se eu quiser saber o que está acontecendo, se vai ter um Mundial de Pentatlo moderno... Já virou rotina entrar ali e ver a agenda do dia, o que vai ter. E a agenda do dia, eu vou te falar, ó. Ela é feita aqui, ó. Eu imagino. Na unha. Na unha. Imagino. Na unha. Você óbvio achar... que a gente tem uma base central, mas, meu, competição de tênis vai definir hoje. Exatamente. O que vai ser amanhã. Exatamente. Entendeu? Então é impressionante. Você dorme bem pouco. Eu vou te contar que a parte da agenda, ainda bem, fica mais com o Gavini do que comigo. Aí eu inventei de trazer para as redes sociais a agenda. Não sei se vocês viram. Então, sim, toma a bucha, sim. Sua. Aí quem adapta o texto do site para as redes sociais sou eu. Agora a galera de redes sociais também está me ajudando, então. Porque, tem jeito. Porque assim, gente, é mais de uma hora para ficar colocando os emojizinhos ali, entendeu? Nossa Senhora. Não, eu vou te falar que é um trabalho... Eu hoje também sou sócio de uma agência de marketing esportivo, de marketing de maneira geral. E eu também sou responsável bastante por produção de conteúdo, enfim, adaptação de texto de site para rede social. Minha filha do céu. E não é simples, né? Não, claro que não, exige é. Muita, eu sei que não é. Exige muita de criatividade, de... Cara, e aí tem hora que assim, ó, não tem jeito, é baixar a tampa do computador, meu, vou caminhar. Aí a história do Pod Sport iniciou assim. Tipo, não eu baixando a tampa do computador, mas eu saía pra caminhar 5 horas da manhã, as ideias da cabeça. E aí comecei a pensar e tudo. E aí, às vezes, as ideias vêm, né? As coisas começam a fluir de maneira mais clara. Giovana, você falou que passou pela Globo, UOL e tudo. Parte esportiva sempre? Sempre. Então, é até engraçado isso, né? Porque eu escolhi o jornalismo por causa do futebol. Vamos ser sinceros. Eu queria uma profissão que eu pudesse trabalhar com futebol, a princípio. Você pode falar o seu time? Ah, eu falo. Hoje em dia eu falo, sou corintiana. É. Mas sou uma corintiana meio... Mas da onde veio essa paixão por futebol? Então, meu pai é muito... Enfim, meu pai é muito fanático. E meu pai tem duas meninas. Então, desde cedo, 6 anos de idade, eu tava nas arquibancadas do Pacaembu, assim, tipo... Enfim, então cresci dentro do estádio, meu pai muito torcedor e tudo mais. Acho que depois que você entra no jornalismo, você distancia um pouco do lado, sim, torcedor. Sim. E tem quem não distancie, mas eu distanciei muito. Sim. E aí, eu queria ser técnica de futebol. Só que eu não sei jogar futebol, eu sou muito ruim. Muito ruim. Tem nada a ver ser técnico com saber jogar. Aí eu falei pro meu pai que eu queria ser técnica de time masculino. Aí meu pai falou assim: não dá pra você ser técnica de time masculino. Não existe ainda. Porque você vai... Como você vai entrar no... Vestiário. Com um monte de homens. Tá louca? Aí eu falei: mas e o Zé Roberto? Aí ele falou: tá aí. Você tem um ponto. Menina, mas... danada. Deixa eu te falar uma coisa.
o mundo não é tão justo assim. Enfim. E aí eu pensei em ser árbitra de futebol. E aí eu também achei... Eu não sou muito atlética, pra falar a verdade. E aí, assistindo um jogo, eu vi um jornalista entrevistando. Eu falei, cara, é isso. É isso. É isso. Eu quero ser essa pessoa que conversa com os atletas ali no assim, campo. Desde sempre querendo alguma coisa dentro do esporte. Desde sempre. Que desde loucura, sempre. Cara. E aí eu entrei na faculdade já com... Eu falo que eu comecei a gostar do jornalismo depois. Primeiro foi o negócio primeiro, era esporte. Meu negócio era esporte. Então, quando eu entrei na faculdade, e assim, sendo muito sincera, eu sempre procurei estágio no esporte. Eu nunca trabalhei fora do esporte. Estágio no esporte, trabalho de faculdade, era sempre perfil de atleta e tudo mais. E trabalhando com esporte, eu descobri que eu gosto mais de pessoas do que de esporte. Oh, que legal, as coisas foram... Porque eu costumo falar que... É, no futebol é muito difícil, né? Você conseguir fazer uma coisa diferente, você ter um contato humano próximo, que você conhece, que você, enfim, tá ali. E eu comecei, e aí começou a realmente ser uma missão pra mim dentro do jornalismo trazer isso, né? Era o futebol feminino, que eu vendia muita pauta de futebol feminino, eu era realmente a chata da reunião de pauta, assim. Que eu trazia o básico e sempre trazia alguma coisa de outros esportes. Uma mais, é. Futebol feminino, que eu acompanhava naquela época já, né? Comecei a... Eu entrei na faculdade em 2013 e me formei em 2016. Entendi. E aí, na Olimpíada de 2016, eu trabalhei no UOL, no tempo real. E aí, aquilo ali pra mim foi fantástico. E eu costumo falar, eu tive até a oportunidade de contar pra ela, que uma das coisas que mais me marcou, assim, que foi realmente uma virada de chave pra mim, de realmente gostar de falar, meu, é isso que eu quero de outros esportes, foi uma entrevista que eu fiz pro PAN de Toronto, no Pinheiros, que todos os atletas do Pinheiros iam pro PAN de Toronto em 2015, um evento, né? Eles faziam um evento e tudo tava mais. Lá. Não. Você tava. Não. Você tava lá? Não, não tava. Eu tinha saído, tava fora, tava na Europa. Tava na Europa, só. E nesse evento, imagina, eu era estagiária, né, na Gazeta, e aí quando tinha essas matérias, eles mandavam a gente assim, né, deixavam a gente ir. Nossa, coitado do cinegrafista que foi comigo, gente. Eu quis entrevistar todo mundo assim, tipo, juro, todo mundo que tava disponível lá, eu não vou. E eu fiz uma entrevista com a Joana Maranhão que me marcou muito, porque enfim, a Joana Maranhão é incrível, fala bem pra caramba. Sim. E foi um negócio muito transformador. E aí eu cheguei na redação na volta e eu queria vender essas pílulas de conteúdo de todo jeito. No começo deu certo, assim, eu consegui colocar bastante coisa no ar, né, pequenas entrevistinhas e tal, e a gente conseguiu fazer bastante coisa. E ali eu falei, cara, é muito mais legal. Quando eu vou pra essas matérias, é muito mais legal, eu converso com as pessoas, elas olham no meu olho, né? Porque as pessoas são carentes, né? Não, as pessoas são carentes, eu digo, do esporte, né, do esporte que não tem a mídia em cima o tempo inteiro. É, porque o futebol os caras estão acostumados, a gente... Teoricamente dos esportes. E é muito menores. Difícil você fazer uma coisa diferente, né? Porque você tem lá uma coletiva, todo mundo Sim, tem o mesmo exato. Material. É difícil você conseguir fazer alguma coisa, né? E eu falei, cara, é isso. Eu quero trabalhar mais com esse lado. E aí o Gavini, enfim, criou o Olimpíada Todo Dia. E aí eu fui bem cara de pau mesmo, Olimpíada Todo Dia, até 3 meses. Falei, me deixa eu te ajudar aí. Aí ele falou, cara, é um projeto que eu tô... Enfim, colocando ali pra impulsionar no Facebook, não tenho dinheiro pra te pagar. Eu falei, não, eu não quero. É, eu tenho o meu outro trabalho, eu pago meus boletos aqui com o meu trabalho, eu quero te ajudar nisso, porque eu acho que é muito aí legal. Aí você seguiu na Gazeta e no Olimpíada Todo Dia. É, na verdade, eu tive, é engraçado, né? Na minha trajetória, eu tive alguns buracos, né? Eu não fiquei na Gazeta direto. Primeiro eu fui estagiária, aí eu fiquei 6 meses fora, aí eu voltei pra cobrir uma licença, aí eu fiquei 6 meses fora. E voltei depois contratada. E nesses intervalos, eu tava fazendo outros trabalhos relacionados, que foi quando eu tava no UOL. E aí teve uma época que eu tinha 3 empregos, na Gazeta, no UOL e no Olimpíada Todo Dia. Bacana. Não. Ela tá acostumada a não dormir já. Tá acostumada. Não é uma coisa que eu recomendo, mas... Aconteceu e fez. Aí, e na verdade, eu sempre acreditei muito nisso, né? De aproveitar as oportunidades, de ir criando. E eu não conseguia desapegar, porque eu gostava de tudo. Eu gostava da Gazeta, eu gostava do UOL, eu gostava do Olimpíada Todo Dia, então eu não queria largar nada. Aí foram chegando momentos que eu fui precisando escolher e não tinha jeito. Sim, sim. Fui levando até quando deu. E aí teve a hora que eu tinha que escolher o que eu queria. E fez a brilhante escolha de seguir no Olimpíada Todo Dia. Sim, com certeza. No primeiro momento eu entendi que eu gostava mais de multimídia, então acabei escolhendo um pouco mais TV, multimídia, que era uma coisa que eu acho que eu sou muito produção, né? Eu sou muito de produzir, de gostar, de
tá ali no dia a dia mesmo. E aí, primeiro, eu optei pela Gazeta. Só que aí chegou o PAN de 2019, que foi uma grande virada de chave pra gente, que eu acho que fez a gente criar... Enfim, acho que enxergaram a gente realmente como jornalistas e criadores, sim, de conteúdo. A gente foi em 7 pessoas pro PAN, né? Legal. E nesse momento, eu realmente tive que escolher, porque... eu ia conseguir tirar um mês de férias. E aí eu podia passar 2 meses no Peru ou 1 mês. E aí foi aquele momento de colocar no papel, pagar a conta, dá pra pagar? Dá, então vambora. E aí foi... Você ficou 2 meses lá? Sete pessoas. Quantas modalidades? A gente foi em 7 pessoas, mais de 30, né? Tem mais que a Olimpíada, né? Sim. É, porque tem sim. Boliche, tem... enfim, fisiculturismo. A gente foi em 7 pessoas, é uma história engraçada, porque o Olimpíada todo dia, como vocês imaginam, a gente, óbvio, a gente não é o glamour, né? Então... Vamos que vamos. Então eram 6 pessoas num quarto de hostel, 6 juntos, eu a única menina. Então eu, os caras tudo lá. Se vira. Meio Big Brother ali, entendeu? Se vira, vamos lá. Dois mesinhos. Meu Deus. 2 mesinhos. Nossa Senhora. Mas assim, essas histórias constroem. Foi maravilhoso, né? Constroem. E é muito engraçado. E a gente, enfim, chora de rir com as histórias até hoje. Foi muito legal. E muito legal, assim, porque a gente era o primeiro a chegar no MPC, né? No centro de imprensa. E o último a sair, literalmente, porque... a galera praticamente expulsava a gente, que a gente tava gravando boletim. E assim, todo mundo amarradão, cara. Feliz porque a gente da tava vida. Feliz da vida de estar ali. Aí é gostoso, sabe? Trabalhar, né? Nem parece que tá trabalhando. Um clima maravilhoso. E todo mundo. E é engraçado porque a própria imprensa falava isso pra gente. Ah lá, os laranjinhas. A gente fez uniforme, né? Ah lá, os laranjinhas. E sempre os primeiros a chegar, os últimos a sair. A gente se multiplicou, né? Em 7. E foi isso que trouxe pra gente. A gente tem 5 credenciais pra Tóquio. Nossa. Então, um veículo independente, primeiro ciclo olímpico, 5 credenciais, mostra o quão respeito a gente tem. Tirar o chapéu. Vai você, o Gavini? Eu, o Gavini, o Caio, nosso videomaker, o André e o João. André Rossi e João Fraga. Tá dormindo já agora pra... Tá difícil, viu? Pra conseguir crédito de sono, porque só assim, viu? E às vezes é muito louco, né? Porque essa semana começou a me bater um senso de responsabilidade. Eu falei, cara, isso é... Nossa, meu... É grande. É grande o negócio. Ah, não, não pensa não. E o papel, meu Deus. E é muita burocracia, né? Entregar plano de 14 dias e ver toda a questão e uniforme. Porque realmente a gente faz um tudo. Pouco de tudo, né? Então, aí eu... confesso que há 2 dias foi difícil dormir, assim. Eu tava tipo, gente... Mas eu falei, assim, vou abrir o TikTok pra dar uma... Mas imagina daqui a 1 ano. Você vai olhar pra trás e falar, meu, que negócio maravilhoso. Já pensando então, em Paris. Então, você tá indo pra sua segunda Olimpíada. É, minha segunda Olimpíada como jornalista. A primeira eu fiz no UOL, no tempo real. Entendi. E nesse período aí, vamos pegar esse período aí de Rio até 2021, Tóquio, era pra ser ano passado, não foi? Alguma história aí... Vamos primeiro dividir uma história triste dentro do esporte. Triste. A história mais triste, assim, que você viu. Claro, tem lesão, tem um monte de enfim, coisa, mas alguma que te realmente... Mexeu, assim. Tem uma cobertura que eu sempre trago, né? No PAN, eu fiquei... Eu cobri a ginástica, né? Do primeiro dia ao último, assim, real. É, então, eu fiquei desde a ginástica artística, que ia todo mundo, né? A galera tem a equipe, então, na ginástica artística, ia sair medalha. E tava todo mundo. E aí, no final... tipo, na ginástica de trampolim não tava todo mundo, era eu e a confederação só. E uma coisa me marcou muito, porque Alice Ellen do trampolim, e é até positivo, assim, se você for ver, né, mesmo sendo triste, ela não conseguiu classificar pra fase final. Eram 3 atletas, e eles muito empolgados com a cobertura do Olimpíada todo dia, tinham divulgado a gente e tudo mais, e ela não avançou, e ela ficou muito mal, e ela chegou chorando, e me abraçou, e eu falei pra ela, eu falei, olha, fica tranquila, se você não quiser conversar comigo, eu vou te entender. Ela falou assim, eu preciso de 5 minutos, me dá 5 minutos, eu vou ali no canto e eu já volto, porque você não vai sair daqui sem uma entrevista, porque eu acho que eu tenho a responsabilidade de você estar aqui, respeitar o seu trabalho e te dar essa notícia, porque eu preciso legal, dessa legal. Visibilidade. Aí eu falei, não,
todo o tempo do mundo, vai lá. E ela sentou num canto, chorou. Secou as lágrimas e veio me dar entrevista. Isso foi muito marcante pra mim, né? Porque nem só de boas medalhas a gente vive, claro, né? Tem muito do outro lado também, do não alcançar e do perder. E até o senso também, sim, né? De entender ali. Porque às vezes também acontece de você tomar uma patada. Quando é um momento ruim, exato. Você tem a famosa entrevista do Bruno Fratos, né? Sim. Né? A pergunta, essa, cara, isso aí, pra quem não viu, por favor, busca aí Bruno Fratos, legalzão. Eu acho que tá assim no YouTube. Vai achar. O repórter acaba, ele sai de uma prova que ele vai muito mal, e o repórter pergunta: e aí, tá feliz? Não, tá triste? O repórter pergunta. Eu nem lembro que era o repórter. Aí ele fala: não, tô felizão. Assim. Eu acho que esse lado jornalista tem que ter essa sensibilidade, não tem como não ter. E às vezes acontece esse tipo de coisa, mas não é pessoal, né? Não, não é que a pessoa não. Tá brava com você. Claro que não, é toda a situação. O cara treinou sei lá quanto tempo para aquele momento, e aquele momento foi um momento frustrante, aí chega alguém que ele talvez nunca viu na vida. E aí, atenção. Como é que, entendeu? Então, você tá na maior decepção da sua vida e tem que responder essa pergunta. Exatamente. E por outro lado, um momento aí nesses 4-5 anos aí que você fala, meu, que momento da hora que eu cobri, que pô, isso que aqui. Eu tava ali, vi. De perto. E não precisa ser de medalha, não precisa alguma história que você contou que foi muito bacana. Cara, pra mim a abertura do PAN foi um negócio surreal, assim. Eu tava o Gavini e o Caio, foi um momento que, sabe assim, meio que cai a ficha, você fala, caralho. Vocês foram na abertura? Tô... Não, na abertura porque também jogava no dia seguinte. Não, eu tava lá com a seleção masculina e feminina de handball, mas já de chefe de missão. Uh-huh. O Gavini, eu acho que eu encontrei lá, eu acho que os outros laranjinhas, como se falavam lá, estavam, né, sempre lá no handball. O Otávio foi no handball muito. Sim, estavam sempre lá. Mas na abertura a gente não pôde ir porque tinha jogo no dia seguinte. E eu lembro que a abertura pra mim é um negócio que mexe, assim, né? Acho que de ver muito na TV e tal. Então eu falei, nossa, que da hora, olha onde eu tô. Cheguei. Mas assim, medalhas, muitas do PAN também, na própria ginástica, enfim, foi uma melhor campanha do Brasil, então, pô, tá lá. E tem um dia que é muito marcante pra mim, que é 13 de outubro, que foi o dia que o Nori ganhou o Mundial. Sim. E a Bia também ganhou o Mundial. E aí eu lembro que eu dormi super pouco nesse dia, porque teve jogo da seleção de madrugada. Enfim. E eu lembro que eu fui na igreja esse dia. E aí eu saí, porque eu tava com as crianças e tal. E aí eu saí, e aí o Nori tinha ganhado. E a Bia também. Foi um dia que a gente comemorou muito. E é engraçado, porque quando você acompanha no dia a dia, não tem como você se desligar. Não. Cara, você vê o sofrimento dia a dia do atleta. É como se você ganhasse junto, exato, sabe? É um negócio muito louco isso. Porque eu não consigo... Muitas vezes, por exemplo, você pega... MMA, por exemplo. Aí o cara ganha a luta, cara, vê aqueles caras do lado de fora, pulam igual uns loucos, não sei o que. Você não entende. Cara, a pessoa que talvez só acompanha a MMA ali tomando a gelada, o cara não vai, os caras tudo papagaio de pirata. Meu, o cara trabalha pra caramba pra aquilo ali acontecer também, é um time. Foi a vitória de vocês contra a Alemanha na Olimpíada. Pô, aquilo ali era uma... Tem jeito de vocês classificarem a da Alemanha, mas a comemoração parecia um título. Só que quem não sabe tudo que passou, exatamente, pra chegar até ali... A superação que teve para conseguir essa vitória. E quantas, pessoas envolvidas que não estão ali com os holofotes, né, naquele momento ali, elas fazem parte também disso. Acho que é muito isso que você falou. Eu me sentia, tava tão próximo do cara, tão próximo de todo o processo. Parecia que mexeu, a gente tava você, ganhando junto, sabe? Que a própria Bia também. Cara, a Bia, medalha certíssima em Tóquio, assim. Sim. Candidatíssima a ouro. E a gente. Eu ia te perguntar isso sobre Tóquio. Isso tudo aí que você está acompanhando de Olimpíada, Paralimpíada. Você tem aí, vamos colocar aí, só três, vai. Três que você fala, que você crava. Cravar. Medalha. Crava. Medalha. Não, vai. Não, pode, sai de cima do muro. Crava, medalha. Vou te liberar da de ouro. Tá? Cravar medalha. É difícil, né? Não, e vamos combinar, que é uma Olimpíada. Não, tudo que pode acontecer. Tudo pode tudo acontecer. Não, isso claro, que eu tô falando claro. Com você é uma maldade, mas eu vou fazer. Eu acho que. Primeiro Olimpíada, depois Paralimpíada. Difícil, hein? Eu sei. É uma situação que aí você vai se comprometer. Se não ganha, fala, ela jogou o diabo lá, o famoso diabo. Não, e ela zicou, vai... Zicou, né? Zicou. Se ela falar do Norino, ele vai ligar pra ela e depois, e aí? O que você falou que ia ganhar a medalha? Eu vi você lá no Pod Sport, você falou que ia ganhar, enfim. Não falou que eu ia ganhar? Eu cravo, Nori, aí ele vai e não ganha, Deus me guarde. Aí fala também, ó, Giovana foi lá, zicou, não, mas ó, uma das coisas que a gente sempre fala no Olimpíada Todo Dia é que, enfim, o Brasil tem tudo pra bater a campanha da Rio.
Isso é um fato. Mesmo depois do Covid, da preparação, de cara, tudo, você acha? Cara, mesmo depois, por causa dos novos esportes. Ah, a gente tem surf skate. Sim, então, surf skate, eu acho que pra campanha do Brasil vai fazer muita diferença. Então tá aí, uma medalha que dá pra gravar é no surf. Uma no surf. Eu sempre... Não vou falar nada. Mas... Na Marcela? Não, acho que medalha. Não é que eu ia falar que esses esportes novos, que o Brasil é muito hypado. Eu sempre tenho um negócio, não sei se você lembra do Balu B. De Rue, do Doda. Você lembra do Doda, Miranda, o cara do cavalo? Lembro. Não, era Rodrigo Pessoa. História do Balu B. De Rue, o Brasil inteiro parado pra ver aquele cavalo saltar, o miséria não para. Então assim, esses esportes... Eu fiz uma prova pra um estágio que eu não sabia o nome do cavalo, então... O Balu B. De Rue? Balu B. De Rue. Inesquecível, Balu B. De Rue. Inesquecível. Depois dessa pergunta... Refugou o Balu B. De Rue. Mas enfim, mas vamos lá. Então você acha que o surf? Eu acho que o surf, com certeza. Hoje quem tá classificado? Medina? É, Medina e Ítalo Ferreira. Ítalo Ferreira. Os dois primeiros do ranking mundial. Qualquer um dos dois. É, bem pesado. A chance é grande. Dá pra sonhar. A galera sonha um pódio triplo no skate até. A possibilidade. No skate é bom porque também. Porque você classifica três atletas em cada um dos naipes, né? O street e o parque. Eu acho que a Ana Marcela Cunha vem. Enfim, ela fala, não é. Que é o que falta na carreira dela, que é uma medalha olímpica. É, mundial, ela já foi. Maratona aquática é um negócio muito difícil, né? Enfim, mas boto muita fé. O trabalho que ela faz. Ela classificou pra piscina também? Ela classificou, mas ela não vai. Ela não vai, né? Você tem noção disso? Aí. Classificou nos 800 metros. Eu vou metros. Nessa aqui. Eu lembro de estar assistindo, a Flora classificou essa menina da maratona aquática. O que ela tá fazendo, nadando na piscina? E, cara, o trabalho que ela faz com o Fernando Pocente é um negócio absurdo, assim. Eles são muito sérios e eu realmente, enfim. Então, natação... natação. Não, a maratona. Marcela, surf e skate. Na verdade, eu ia falar da Bia Ferreira. Tá bom. Do boxe. Bia Ferreira. Tá vendo? Você falou que... Três era se comprometer, difícil. Já meteu quatro aí, ó. Aí é por sua conta. E eu acho... Não acho, né? Tenho certeza, assim. É uma das coisas que eu sempre falo, né? Essa tem tudo pra ser a Olimpíada das Mulheres, né? Também. Nacional também. E internacionalmente, também, né? Também. Então, verdade. Os últimos grandes craques das Olimpíadas, Bolt, Phelps, eram sempre homens. Sim. Então eu acho que, enfim, Simone Biles aí correndo na frente para ser o grande nome da Olimpíada, mas... E eu acho que isso é muito marcante, simbólico, para essa caminhada, assim, de ter uma mulher levando o nome olímpico. Paris vai igualar, finalmente, sim, estamos chegando, então acho que isso é um ponto bem legal. Então você citou quatro da Olimpíada e da Paralimpíada. Difícil. Deixa eu pensar. Eu achei que você falou que era mais fácil na Paralimpíada. Petrúcio Ferreira, o paralímpico mais rápido do mundo. Tá. Favoritíssimo, quebrando todos os recordes aí possíveis e imagináveis. É um nome certíssimo. A gente tem... Desculpa a minha ignorância, mas a gente tem alguma medalha olímpica em esporte coletivo paralímpico? Paralímpico? Medalha paralímpica em esporte coletivo? Vôlei sentado, não? Acho que não. Eu acho que é a primeira... Não sei. Eu também não sei. Só pra derrubar todo mundo aqui. A minha memória não é a coisa mais exemplar. Eu acho que... Eu não me recordo. Desculpa, pessoal da Paralimpíada. Luísa Fiorese vai me arrancar o cabelo, mas tenho certeza que ela vai estar lá também. E tomara que traga. Gol ball vem tem forte. Medalha. Não, e tem medalha. Tem medalha. Quase certeza que tem medalha. Tá legal. Então vamos lá. Bocha, tem equipe também, né? Entendi. Então, e tem medalha. É, tem. Então, ó, então o Petrúcio. Revezamento conta como parte coletiva? Não. Não, né? Não. Tá, tudo bem, tô roubando. Eu acho porque que revezamento na piscina não. Eu sei que tem. Tem 3 milhões, tem um monte. É. Mas aí é o Petrúcio na natação. Na natação. Eu acho que revezamento, cravar é difícil, né? Na natação. É a última Paralimpíada do Daniel Dias, Daniel né? Sim. Medalha. Enfim, não dá pra cravar qual medalha. Ah, né? Não, porque sim, mas medalha. O difícil também da Paralimpíada é essa questão de reclassificação, de classe. A gente teve até o problema, inclusive, do André Brasil há pouco tempo atrás. Enfim. Exatamente. Então, natação, com certeza. Porque, enfim. Sim. Petrúcio Ferreira,
Bet... Ah, posso colocar dois da mesma modalidade? Eu vou colocar pode, a Bet. Você medalha? Pode? Medalha? A Bet... E essa é mais uma das, das histórias. Posso aproveitar? Claro. A, abrir aqui o momento de bastidores. Essa é mais uma das histórias. A Bet Gomes foi eleita a melhor atleta de 2019, medalha de ouro no PAN e tudo mais. E até uma, é engraçado, né? Porque, enfim, na faculdade você tem todos os protocolos jornalísticos e tal. E eu fui a primeira pessoa que conversei com ela depois da medalha de ouro. E ela começou a me contar a história dela, enfim, o processo de reclassificação. Ela tem esclerose múltipla, todo o processo dela. E eu sei que eu fiquei tão emocionada ali entrevistando que acabou a entrevista. O protocolo foi, passou eu, longe daí. Acabou a entrevista, eu falei assim, posso te dar um abraço? Pelo amor de Deus. Aí ela, pode, ela não tinha pegado a medalha ainda, foi sim, muito legal. Enfim, aí eu abracei ela e tal. E eu lembro de chegar no MPC, eu falei, gente, vocês não sabem o que eu fiz. Aí... O que, que você fez? Eu contei, né? Aí ela me contou a história dela e eu fiquei super emocionada, eu pedi um abraço. Aí todo mundo, mas pô, eu também pediria. Giovana, isso tá foi quando? 19, né? 2019. Hoje é humanizar. Então, entendeu? Exato. Mudou. Então eu quebrei o protocolo ali e aí foi muito legal, né? Porque ela saiu da entrevista e ela foi pegar a medalha. Enfim, depois ganhou medalha de ouro no Mundial, vem tudo aí. É, vem super forte pra Paralimpíada, ganhou o prêmio de melhor atleta. De 2019, foi ela e o Petrúcio também. Legal. O Petrúcio e ela, então... Então você já colocou 4 medalhas aí no, na Olimpíada e na Paralimpíada. Já no Rio foram quantas? Você lembra de cabeça? De cabeça? Nossa, 20, eu tô derrubando todo mundo 20, hoje. 20 e poucas. Pergunta é bem difícil, né? Deixa que aproveita que você tá no YouTube aí, abre uma aba lá, Google quantas medalhas o Brasil teve no Rio. Mas ela cravou que vai passar. 19, eu acho. Ela falou que vai passar. Ó a thumb aí, ó. Giovana Pinheiro crava que o Brasil baterá o recorde de medalhas olímpicas. Gente, esse negócio de termômetro olímpico, Guilherme Costa. Termômetro então, olímpico é com o Guilherme então, Costa. Guilherme Costa, Globo. conheço também o Guilherme Costa. É uma boa também, ele vai fundo nas coisas, né? Enfim, pode ser um breve papo. Alô, Guilherme. Já no Pod Esporte também. Com certeza. Ele que faz o termômetro olímpico ali. Giovana, a gente tem um momento aqui no Pod Esporte, que é o momento... Cafeinar-me, que é o momento que você fala pra gente como você se foca aí, e eu imagino que você tem que ser extremamente focada na questão da sua organização para se produzir, para produzir tudo que você faz, né? Então, com certeza o Cafeinar-me você vai sair com o seu daqui hoje para poder. Que chique. É, para poder se focar melhor, não que você não se foque, mas ajudar no seu foco nessa no trabalho. Reta final. Exatamente. E eu quero que você me conte aqui se você tem algum processo que você ritual, faz. Ritual, alguma coisa. É, vou acordar de manhã aqui, ó. Meu, tem. Sei lá, tantas pautas, tantos esportes, como é que você organiza isso? É simples, não? Você fez a cara de que. Meu, vai ser difícil, né? Só vai. Será vou que... indo. Olha, eu acho que nessa reta final, assim, principalmente de Tóquio, tem até um vídeo, não sei se vocês já viram no TikTok, da Eu do Futuro. Não, esse eu não vi. Esse eu também não. É assim, esse é um problema pra Eu do Futuro. Enfim, então eu tô focando nisso, assim. Um dia de cada vez. Vamos lá. E eu acho que a pandemia trouxe muito isso, né? Isso é bom e isso é ruim também, porque você fica nessa ansiedade, né? Você teve uma Olimpíada adiada, a gente, enfim, viveu tudo isso, né? De... Sabe aquela coisa, acho que minha ficha vai cair quando eu estiver no avião? Sim. Eu acho que é um pouco disso. Mas, assim, tem processos, né? Eu acho que principalmente eu que fico muito mais na rede social, de distribuição de conteúdo e tudo mais, e nessas entregas um pouco mais multimídias, aí depende do dia. E eu acho que é por isso que eu gosto tanto do jornalismo, porque eu não gosto de rotina. Então tem dia que é assim, caos. Tem dia que é um pouco mais tranquilo. Agora, processo, por exemplo, da agenda, tava tendo toda noite. Tem os protocolos. Sim. Do dia, né? Ali, rede social, de monitorar. Mas eu vou te falar que hoje, eu sei que isso não é muito saudável, também não é uma coisa que eu recomendo. Mas hoje, a primeira coisa que eu faço, abrir o olho, é checar o e-mail, se tem alguma coisa de toque. Você, 99,9%. Virou rotina de já abri o celular e já começar. Porque é uma coisa muito louca, né? Eu acho que as redes sociais e o WhatsApp, eles ajudaram muito a gente, mas tem outra coisa que, meu, é o looping ali. Sim, exatamente. Sim, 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 sim. É até complicado. Eu não consigo separar o pessoal do profissional, porque eu tô ali o tempo inteiro resolvendo. Time, né? Você recebe lá a notificação de uso semanal? Eu parei de ver. Eu desabilitei, porque... Porque é assustador, não, né? É assustador. E aí você se engana, às vezes, fala, não, é trabalho. E aí você vai ver, realmente, você, acho que tem uma demanda muito grande maior, de redes sociais, né? De trabalho. Mas tem uma bela penca ali do pessoal. Dá, né, pra cancelar? Não sabia, não. Dá. Isso é uma coisa que eu fiz e recomendo. Pode ser uma dica.
Eu desabilitei notificação do meu celular. Não, de WhatsApp. Não, de WhatsApp. Não, de WhatsApp não dá. Não dá. Eu não? Só cancelo, eu só tiro a notificação de grupo. Eu conversei com todas as pessoas que precisariam de mim. Me liguem. Me liguem. Ah, se for urgente, me liguem. Não é o WhatsApp que você manda, certo? Tá, claro, é se for urgente, você vai chegar uma ligação. Vai chegar uma ligação, se for urgente. Eu vou falar pra minha esposa, então, que eu vou desabilitar a notificação do WhatsApp. Mas e aí minha mãe falou pra mim, é um grande absurdo. E aí eu falei, não é, porque senão, o que acontece comigo? Tem hora que você precisa se focar. É, de foco, e aí, total, se eu tô lá no Instagram fazendo um post, chega uma notificação, vou ver essa notificação. Vai, é isso. Foi isso. Meia hora. Já foi. Entendeu? Então, isso me ajudou muito, assim, na rotina. Desabilitar a notificação, porque aí é foco. É foco em responder o WhatsApp, eu responder o WhatsApp. É ver a rede social e postar o conteúdo, então vou terminar o conteúdo pra depois, porque esse negócio de notificação, cara, me gera uma ansiedade. Não, e aí eu desabilitei muito... tem que responder, de tudo. Né? Você chega, tem que responder. É isso, porque as pessoas, enfim, eu entendo também, enfim, vivo isso, porque trabalho também com deadline, e preciso que as pessoas me respondam rápido, mas tem hora que não dá, porque, enfim, você fica com o celular aberto porque você tá numa reunião e tudo mais. E aí eu fiz isso e isso me ajudou bastante na rotina, assim. Massa. Legal. Foi uma muito bela legal. Dica. Pode ser uma boa dica. Foi uma coisa que... Pode, Giovana. Pode parecer estranho no começo. Fica um negócio meio... Mas se acostuma, não, não, é uma benção. É hábito. A gente tinha o hábito de não pegar o celular. Hoje o dia tá o tempo inteiro no celular. Mas enfim. Giovana, queria agradecer demais a sua presença, tá? Agradecer demais. A gente sabe que você tá com o tempo aí corridíssimo, com história de Olimpíada batendo na porta, vacinou ontem, tá com reação aqui, tá meio, né... Mas fez uma força. Agradecer aqui. O esforço, exato. Agradecer demais o seu esforço de estar aqui, né? Acho que é um papo que a gente queria muito ter com você para entender como funciona toda a Olimpíada Todo Dia, todo esse portal que faz hoje movimentar a notícia no Brasil. É, tinha aqui papo para mais 2 horas aqui. Se deixar, eu também falo. É, não, a gente também. A gente vai trocando ideia aqui e vai falando as coisas. Mas queria agradecer demais a sua presença, tá? Então faça suas considerações finais. Eu que agradeço, é sempre bom a gente poder contar um pouquinho dos bastidores, né? Acho que trazer esse lado também humanizado do jornalismo, de mostrar que, enfim, ali do outro lado... E é isso que você falou, né? De entrevista e tudo mais. Enfim, somos humanos também, estamos ali do outro lado. Eu acho que é sempre uma boa oportunidade poder falar da Olimpíada Todo Dia, trazer as pautas e fazer o nosso jabá também. Claro. Para quem não conhece a gente, acessar o olimpiadatododia.com.br, acessar nossas redes sociais, o OTD Underline Oficial, ou no YouTube também. Agora, com Tóquio aí na reta final, gente, ó, é vídeo direto. Boa. Resumo diário, enfim. Muito legal. Acho que é uma Olimpíada num horário complexo, né? Então podem contar com a gente. Boa. Nesse sentido, tanto no fuso horário japonês quanto no fuso horário do Brasil, pra estar sempre por dentro. E que venham outros ciclos olímpicos. E obrigada pelo convite. Virão muito, imagina. Portas sempre abertas aqui do Pod Esporte. Desejar muita sorte lá, muita nessa empreitada, sorte. Que a gente sabe que vai ser 2 meses de muito trabalho. E a gente que agradece também em nome do esporte, porque o que vocês trazem pra gente é fantástico. Estaremos acompanhando. Com isso, certeza. Isso é uma coisa que pra gente é muito importante, assim, e não é calculável, né? Enfim, ter essa noção e saber que realmente o trabalho de formiguinha que a gente faz ali todo dia tá fazendo sentido, e principalmente da comunidade esportiva, é muito importante e pra gente. E vai continuar fazendo, tenho certeza. Obrigada. Só vai crescer. Gente, vocês continuem acompanhando todos os originais aqui da Olá Podcast, tá? É, se inscreve aí no canal do YouTube, né, do Podesport. Tem também, esqueci de falar o cupomzinho, né? Sempre bom falar o cupom PODESPORTE10 lá no site da Caffeine Army. Então você tem 10% de desconto na aquisição do seu Caffeine Army. Tem vários, tem o sabor chocolate, tem o sabor tradicional também. Tem o Super Coffee to Go também, que é para você levar para academia, levar para onde você for, para viajar. Giovana vai lá e vai levar o seu Super Coffee to Go para o Japão. E continue aí ligados nas nossas redes sociais, acompanhando tudo que rola aqui no PODESPORTE, tá bom? Galera! Um abraço, até a próxima. Galera. Valeu. Falou.